Meu. Ué, ué. Camelo. Que isso não vale. Ué, ué. Oh, Jesus Christ. Anda lá, Ana, não bates agora. Olha o Ah. morcego ali. Aonde? Ali. Filha da mãe. Olá. Olá. Bora. Para lá. Vimos este chest aqui. Ah, é o chest das cenas dos minecarts e isso tudo. Ah, yeah. Já Não! que Ah! tá na tua Ah! mão. Tá! O que eu faço? Tens aí um bocadinho de água ali embaixo. Opa, a sério. Bora lá. Espera, deixa-me ter o microfone a jeito. Que truque. Ah, não dá. Truque de quê? Espera aí. Ou seja, eu meto-me aqui assim e tu gravas-me. Eu. Não, eu vou cair! Ah! Depois cai aqui assim. Enganei-vos. Por que estás a virar de costas? Porque eu vou começar Ah, a gravar? mas anda para aqui assim, para aqui onde eu estou. Mas eu quero começar a gravar. Não. Ana, isso aí. Pronto. Posso começar a gravar? Podes. Desde que. Vê lá se quando eu caio parece que estou a cair. Parece. Mas ainda aparece aí. E se a vida era assim? Não, ainda apareces. Oh, fogo! Espera, assim, pronto. Mete lá em cima do chest. Mete lá. Atira-te. Tipo, tu apareces mesmo em cima da minha cabeça. Depois desapareces. E depois, ao saltar, apareces. Olá. Olá! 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 Se tu, quando tu vis, vais-te cagar a rir, mano. Anda! Anda, vá lá. Vamos fazer aqui mais uma corrida? Hum. Vamos aqui aos bugzinhos? Vá, leva 6. Challenge accepted. Então bora. E já tenho bada barcos, espera aí. Espera aí. Vamos lá, está a ficar de noite. Anda. Um, dois. Vai! Ah, não! A sério. Filha da mãe. Caraca. Eu estava-te a ver no ar, puto. Eu dei-te um empurrão para ver se tu estavas mesmo lá. Estavas no ar, mano. Caraca. Estás-me sempre a suicidar. A suicidar. Ah! Onde é que eu meti o barco? Fuck. Bora lá. Cena, espera aí. Ah, vamos. Tu empurras-me outra vez? Não. Ah, Não me empurro. então vá. Ah. Um, dois, três. Anda, mexe-te. Já está. What the fuck? Vaza. Estás-me a bater. Filha da mãe. Vaza. Quer parar de me bater? Faz-te desfile o barco. Ficaste sem barco. Não fiquei nada. Não, camelo. Camelo. Não. Olha, fiquei eu sem barco. Não. Vaza-me daqui, puto. Eu estou também lá em cima ainda, mano. A sério? Yeah. No barco, mano, o barco não anda. A sério? Yeah. Olha, então vou ganhar. Bora. É, pode ter-se o barco. Ah, não, bora. Não, vamos embora. Ah, e caraca, não é que me viu. Tio, ficaste lá atrás. Yeah. E já estava bem avançada e já tinha ultrapassado agora. Olha, mas fiquei sem barco agora, de repente. Sem bater em nada. The fuck? Yeah. Ganhaste? Não, eu ainda estou aqui ao pé. Eu fiz-te uma espera. Ta-na-na-na. Olha, Lula assassina! Ela está, ali está a morrer. Morre, Lula. Bem, vamos lá trabalhar para continuar aqui no nosso barquinho. Vá, vamos lá. Casio, sitting in the ocean. Sabes a música dos Não, Narwhals? não, não, vou cair! Olha onde é que eu fiquei. Yeah. Espera, eu vou conseguir voltar para. Sabes a música dos Narwhals? Não, mano. É narwhals, sitting in the ocean, causing a commotion, cause they are so awesome. Narwhals, pretty big and pretty white, and people bears in a fight. Ah. Like an underwater unicorn, na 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 na. É, fiche! Não consegui sair daí, pois não. Estou quase a conseguir. Ah, quase, ai! Ai! Saíste do barco. Ai! Saíste do barco. É? Não, ninguém viu nada. Ninguém viu. Já estou, já cheguei. Olá! Olá. Pronto, agora que vamos ir para aquela ilha, temos de voltar agora para. Temos de volta. Oh, fogo! Caralho! Que bosta! Tu é que quiseste correr? Mas era mais fixe correr. Não! Mais divertido. Consuela no good. Eu acho que era mais divertido. Narwhals, just don't let them touch your balls. Narwhals, they are narwhals. Narwhals, get yourself. Não sei o que é que É. Anda então. Isto é só lulas, meu.
Estou a vir. Não! Camilo! Vais me atirar para baixo, não me atires, puta sério. Mordecai, és número uno. Pronto, love viciated. Oh,